O evento foi idealizado em alusão à campanha Outubro Rosa, período usado para promover a conscientização sobre a importância da prevenção do câncer de útero e mama. Dentro do Outubro Rosa, surgiu diversos outros temas: prevenção às drogas, como o empreendedorismo, a mulher pode conseguir o seu emprego, como ela pode se prevenir a sua saúde mental, as questões que envolvem a parte psicológica da mulher. Então foi uma tarde que nós oferecemos enquanto Batalhão da Restauração para as mulheres do nossa querida Aracaju. E graças a Deus o evento com muito sucesso. Durante o encontro, pessoas aderiram à cor rosa da campanha. Louvaram, cantaram e acompanharam palestras sobre temas variados, incluindo o câncer de mama. A médica cubana Islenes Malena Nunes reforça a importância do autoexame. A mulher tem que se palpar mais, a mulher tem que se olhar mais. É uma forma delas conhecerem seu corpo, conhecer suas mamas e lograr identificar alguma mudança na pele, alguma nódula, algum caroço, como é popularmente conhecido. E então assim elas procurem um médico, procurem uma ajuda de um especialista e consigam diagnosticar precocemente o câncer de mama. Porque o câncer de mama, diagnosticado em uma estadia primária, uma primeira fase, é possível sim a cura. A psicóloga Rejane Melo falou sobre saúde mental e emocional. Ela explicou que cuidar do corpo é necessário, mas sem esquecer da mente. Quando a gente fala em saúde emocional, a gente fala de um equilíbrio das emoções. Então, as pessoas, ela precisa ter esse equilíbrio. Com esse equilíbrio significa que eu me dou bem com as situações, eu me relaciono bem comigo mesmo e com o outro, né? E lidar com as emoções tem a ver com isso também. Então, se eu estou emocionalmente bem, eu consigo gerenciar as minhas ações de uma forma saudável, eu consigo direcionar o que eu preciso fazer de uma forma construtiva. E isso ajuda, inclusive, no tratamento da doença, né? Seja ela qual for. Quem participou pôde ficar sabendo um pouco mais sobre o significado de ser um empreendedor por meio da palestra da coordenadora da Fundação Municipal de Formação para o Trabalho, Fundate, Juliana Melo Barreto. Pode ser qualquer pessoa, a partir de 18 anos, né, ela tendo já um parâmetro, tendo um conhecimento do negócio que ela quer montar, ela já pode se tornar um microempreendedor individual. Lembrando que o microempreendedor individual não é apenas começar um negócio, ele precisa se planejar e dar prosperidade para aquilo que ele está montando, para aquilo que ele está querendo. Durante o encontro, pudemos acompanhar ainda o testemunho de Lenivalda. Há 2 anos, ela descobriu ter câncer. E apesar do início difícil, hoje Lenivalda garante que, por meio da fé, se mantém firme na esperança de vencer o problema. Os médicos disseram que não tinha cura, mas tinha o tratamento. Então eu disse, vamos fazer o tratamento. Mas quem diz a última palavra é Deus. Não é os médicos. Ele cura, sim, Deus cura. E eu creio. E vivendo a minha vida normal, faço minhas coisas, as pessoas dizem assim, nem parece que você tem câncer, mas eu digo, é Deus na minha vida. Faço tudo em casa, às vezes sim, tenho minhas batalhas. Mas eu não me entristeço, né? Porque a mente que é o psicólogo da gente, né? Sustenta nosso corpo e estou seguindo a minha vida em frente.